casa, serviremos ao Senhor. O seu nome é Deus de Israel, o seu nome é Elohim, o seu nome. Eita, Jesus maravilhoso! Bom dia, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Bom dia, bom dia, bom dia. Estamos aqui nesta quinta-feira com oração da manhã. Minha pretinha, bom dia, minha pretinha. Bom dia, bom dia, bom dia, meu amor. Bom dia, bom meu dia. Pastor. Bom dia, família Pão da Vida. A gente tá indo aqui em off, mas é tudo pra glória de Deus. O pastor tá preocupado com coisas que eu não me preocupo não, viu? Mas um dia abençoado, que Deus possa permanecer na sua vida e nas nossas vidas. Que Ele seja sempre o nosso condutor, o nosso guia para chegar naquilo que Ele tem para mim e para você e ao encontro da Nova Jerusalém, ó. Beijo às nossas ovelhinhas, um dia abençoado, viu, pastor? O culto ontem foi uma bênção. Foi uma bênção e Deus fez coisas lindas, o pastor vai postar aí, né, pastor? É, vamos mostrar um pouquinho, deixa só renderizar aqui pra gente mostrar. Ontem, irmãos, durante o culto, a gente teve um culto muito abençoado ontem, uma quarta-feira profética. Muitas pessoas que estão assistindo a oração da manhã, amor, também acompanharam o culto. E no finalzinho do culto, a irmã Esté, criancinha pequenininha de 8 anos, aceitou Jesus, chorando em lágrimas. E depois ela procurou Raninha, a filha do pastor Rubens e da pastora Clenilda. Ela se encontrou lá em cima, já lá na escada, não desceu. Foi? Sim, quando você pediu para filmar, é porque o fogo já estava correndo já, lá. Já, a Raninha subiu ao encontro delas, lá ficaram abraçadas e começou o mover do Espírito Santo de Deus na vida delas. Aí eu lembrei, sabe de quê? De Joel 2, quando Deus disse: nos últimos tempos derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Aleluia. Derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Os jovens profetizarão, né? E como Deus está derramando sobre a vida das crianças, né, amor? Deus está derramando muito sobre a vida das crianças nesses últimos tempos. Algo tremendo, maravilhoso. E o culto terminou e as meninas ficaram lá embaixo. A irmã Esté profetizando na vida de Raninha, Raninha se acabando de chorar, recebendo a profecia. Foi algo muito forte, irmãos, foi algo forte e muito bonito. Aleluia. E eu queria mostrar para vocês um pouquinho aqui, para vocês verem. Veja aqui a cena, ficou um monte de irmão esperando. E ela não queria mais ir embora, não. Ela estava dizendo: eu vou ficar aqui até 2 horas da manhã. E o pai dela: filho, o irmão Enéas, filho, a gente tem que ir. Ela: pai, eu não posso ir não, porque senão ela perde o que ela tem que receber. Foi forte, irmãos. Escute aí para você ver um pouquinho, para você se alegrar com o Espírito Santo usando as crianças. Escute. Mãe, foi pelo nome de Jesus que eu disse isso. Se você se fosse por mim, eu estaria em casa, bem deitada, assistindo, pescando, fazendo qualquer outra coisa. Eu não teria uma filha. Mas pela graça de Deus, eu tenho 2 filhas e um devocional. Não é sobre o que a escola também. Eu já preguei na escola. Eu sei o que é, Hannah. Fazia a menor ideia que eu não preguei. Agora eu faço a ideia. Eu tenho a mínima ideia do que você tá sentindo. A mesma coisa que eu senti quando eu tava lá em cima. Lá em cima, não é você pegar o microfone, encher de unção, você desce lá pra baixo. É briga, é puxar os cabelos dos outros, é perder a unção, Rami. Você sobe lá em cima, é porque lá embaixo, você também é cheio de unção. Se você subir
for por uma oração, se for por uma saudação, se for por um louvor, mas Deus está te usando. Se for por uma oração, se fosse eu, ai, ai, cara. Irmão, isso foi tão forte. Durou muito, não foi só isso aí não, durou um bom tempo. Ela ficou profetizando, você vai viajar o mundo, você vai pregar no Japão, vai pregar na Espanha. Começou a dizer os lugares que Deus estava dizendo para ela, onde Rania ia pregar. Eu queria falar hoje sobre isso. Sobre o amor que Deus tem pelas crianças. Verdade. As crianças, elas são a bênção de Deus em todas as famílias. Elas são frágeis. Por isso devem ser amadas, protegidas, cuidadas. E outra característica das crianças é que elas absorvem o que está à sua volta. Por isso é importante passar valores, ensinamentos sólidos, a palavra de Deus. Para uma criança, nada é melhor do que crescer no caminho de Deus, caminho do Senhor. Ela será íntegra, feliz, sentirá-se realizada, porque vai servir a Deus, o Criador do Universo. Veja o que diz Mateus 19,14, Jesus Cristo falando. Então disse Jesus, deixe vir a minhas criancinhas e não impeçam, pois o reino dos céus pertence aos que são semelhantes a elas. Deus estava falando da inocência, aleluia, da pureza, da sinceridade. Criança é muito sincera. E veja um provérbio que todo pai e toda mãe tem que guardar no coração. Provérbios 22,6. Instrua a criança segundo os objetivos que você tem para ela. E mesmo como posso, ou como o passar dos anos, não se desviará deles. É uma grande verdade, aleluia, isso, né? Olha aqui, Isaías 54,13. Todos os seus filhos serão ensinados pelo Senhor, e grande será a paz de suas crianças. A palavra está dizendo que quando as crianças são, aleluia, ensinadas na palavra de Deus, grande é a paz, aleluia, que elas têm na vida, né? E aqui em Provérbios 1, 8 e 9, olha o que Deus fala para os filhos. Ouça, meu filho, a instrução de seu pai, e não despreze o ensinamento de sua mãe. Eles serão um efeito para a sua cabeça e um adorno para o seu pescoço. Ah, meu Deus, hoje, aleluia, eu vejo quantos filhos não existem por aí arrependidos por não ter escutado pai e mãe, né? Mateus 18, 3, 4 e 5. E disse, eu asseguro que, a não ser que vocês se convertam e se tornem como criança, jamais entrarão no reino dos céus. Portanto, quem se fez humilde como esta criança, este é o maior do reino dos céus. Aleluia. Quem recebe uma destas crianças, em meu nome, está me recebendo. Meu Deus, que valor Deus dá às crianças. Aleluia. Olha aqui o que diz. Em Provérbios 20,11. Até a criança mostra o que é por suas ações. O seu procedimento revelará se ela é pura e justa. Meu Deus. Aleluia. Amados, nós sabemos que vivemos num mundo onde existe uma grande parcela de pessoas querendo erotizar as crianças, né? A ideologia de gênero, tanta coisa nociva contra as crianças. E o inimigo tem se levantado nessa época agora, exatamente porque a palavra de Deus promete grandes revelações espirituais para, aleluia, as crianças. Você que está me ouvindo aí, você tem visto nesses últimos tempos muitas crianças sendo usadas pelo Espírito Santo, é ou não é? Muitas crianças sendo usadas. Deus, aleluia, usando tremendamente as criancinhas para a obra dele. E o inimigo sabe que essa criança usada pelo Espírito Santo, ela vai se transformar num adulto forte. Ela vai se transformar em alguém, amor, aleluia, que vai lutar pelas coisas de Deus. Verdade. E ela não será derrotada. Por quê? Porque ela tem Deus no coração e a criança é pura. A criança, ela não consegue esconder os seus sentimentos. Quando ela for exatamente chamada para fazer a obra, ela vai com muito amor, com muito carinho. Aleluia. E nós vamos fazer uma oração agora, aleluia, pedindo a Deus que nos mantenha como as crianças. É, Senhor. Jesus disse, aquele que se não fizer como uma criança, não herdará o reino dos céus. Aleluia. Igreja, ore conosco agora. Ore
Clame a Deus. Aleluia. Santo Pai, eterno e poderoso Deus. Paizinho querido, Deus amado. Obrigada, Senhor. Jesus Cristo se sentiu como uma criança. Sim. Ele te chamava Abba Pai, que em hebraico quer dizer papaizinho. E nós queremos também te chamar meu papaizinho. Tem misericórdia, Deus, das nossas famílias, das nossas crianças. Nos ajuda, Deus, sim, a sermos exemplos para elas. Nos ajuda, Deus, a fazermos a Tua vontade, a realizar aquilo que o Teu coração, sim, Deus, deseja para a vida de cada um de nós. Pai, nós pedimos a proteção para os lares, para as famílias, para os casais, para as criancinhas. E pedimos que o Senhor não deixe o nosso coração amadurecer, aleluia, pelo pecado. Sim. Mas deixa, Deus, o nosso coração amadurecer, sim, desejando, Deus, a Tua presença, ansiando, Deus, pela Tua presença. Sim, meu Pai. Visita, Senhor, nesta manhã cada coração aflito, cansado. Sim. Visita, Deus, cada coração que sente a necessidade de ter o Senhor. Assim como a criança deseja a presença do seu pai e da sua mãe, nós queremos desejar a Tua presença. Porque, Paizinho, o Senhor é o nosso Pai. Deus. Cuida de nós, Pai. Cuida das criancinhas, cuida das famílias. Abençoa, Deus, os lares que estão se desmanchando, Pai. Tu és Deus que reconstrói, Tu és Deus que restaura, que restitui o amor entre o casal. Sim, meu Deus. Coloca, Pai querido, Deus amado, a Tua mão poderosa e impeça, sim, a ação, Deus, do inimigo na vida dos casais. Abre os olhos, Pai, dos homens que estão querendo deixar sua família, das mulheres que estão querendo deixar sua família. Sim. Que eles vejam a pureza das crianças e a necessidade que elas têm, sim, meu Deus, do seu pai e sua mãe. Deus, eu peço que o Senhor abra as portas de emprego, sim, para os pais, Deus, que pensam nos seus filhos, na alimentação dos seus filhos. Pai, pensa, Deus, na educação, nos cuidados. Abre, Senhor, as portas de emprego, abre as portas, Deus, para que teus, sim, filhos e filhas ganhem o suficiente, para, Senhor, darem conforto às suas famílias. Sim, Deus. Abençoa, Pai, cada criancinha e nos faz crianças também. Não deixe que nós venhamos, Deus, a amadurecer, sim, e esquecer que o Senhor é o nosso Pai, que o Senhor é o nosso Salvador, sim, meu Deus, e que sem Ti, Deus, nada nós podemos fazer. Cuide de nós, sim, com amor, Pai, Deus, com misericórdia, e abençoa a todos no nome de Jesus. Sim. Não deixe faltar o pão na mesa, Senhor, das famílias. Não deixe, não, Pai. Supre todas as necessidades. Sim, abençoa o emprego dos teus filhos. Abençoa, Senhor, o ganho dos teus filhos e filhas. Que nunca falte o pão, Senhor. Que o Senhor tenha, Senhor, acima de tudo, Pai, a nossa voz dizendo papaizinho, Abba Pai. Aleluia. Pai, nós queremos te chamar de papaizinho porque o Senhor é o nosso Pai. E é por isso que nós pedimos a Tua bênção e a Tua direção. Sim. E pedimos que o Senhor abençoe, Pai, aqueles que abençoam a Igreja Pão da Vida, a Casa do Pai, os que são dizimistas, ofertantes, Deus, os que mantêm esta obra, Pai, os que têm votos e propósitos, todos que oram e desejam abençoar esta obra. Abençoe, Pai, nossos pastores, pastoras, obreiros e obreiras, nossas ovelhinhas amadas. Enche da Tua santa, sim, e maravilhosa presença. Sim. E nós agradecemos por tudo. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Glória a Deus. Aleluia. As criancinhas, ó, um beijo carinhoso nas criancinhas da Pão da Vida, em todas as criancinhas que acompanham o pastor Chico Chagas, a pastora Jossanete, todos os pastores. E daqui a pouquinho eu creio que vai ter Bom Dia Jesus, né? É. Vai voltar o culto do lar. É. Daqui a pouco tem o culto do lar, né? Não sei se o pastor Gabriel volta hoje, ele não falou para mim, não. Não sei, acho que ele volta segunda-feira. Mas daqui a pouco tem um culto no ar e tem um pocinho de Jacó. Hoje, quinta-feira, o pocinho de Jacó. Crendo. E vai ter amanhã o ato profético na campanha Crendo e Vencendo. Beijo, beijo carinhoso. Beijo no coração. Obrigado. Olha, eu quero pedir a vocês para se inscrever aqui no canal, dar o seu like e compartilhar. Deus abençoe a igreja. Beijo. Fica na paz. Muito obrigado.